Cara. Produção, posso chamar Babel? Pode chamar Babel. A gente vai falar de um filme agora que se chama Chama Bebel. Então Então acho vamos que já chamar vou quem? entrar chamando Bebel. Pode ser? Pode entrar? Chama Bebel! Bom que vocês estão aqui. Como vocês são lindos, gente. Ai, obrigada, vocês que são. Não, a gente tá maquiado, amor. A gente tá... Sabe Eu qual também. é o melhor de tudo? A gente tava ali atrás, a gente combinou. Vamos fazer uma dancinha. Quando abriu, uma música super épica. Aí eu virei pra ela e falei: isso tá muito épico pra gente fazer uma Fazer uma dancinha dancinha. Não, eu me também. senti poderosa entrando, tá? Lançar Poderosa. um tico-teco aqui no meio da música toda Gente, épica, não tem condição. Júlia e Beto, né? Você não precisa nem. Beto, ó, Pedro. Não preciso nem apresentar para vocês, né? Vocês já sabem quem está aqui com a gente para bater esse papo. Júlia, você, depois de vir aqui para falar de Turma da Mônica, enfim, entre outras coisas, agora vocês estão divulgando o Chama Bebel. E como é que é estrear essa nova protagonista depois do seu papel em Turma da Mônica? Cara, é muito legal para mim porque eu lembro de eu pequenininha aqui na CCXP com meu vestidinho vermelho. E é muito legal pra mim, porque eu acho que pela primeira... Acho não, pela primeira vez eu tô na CCXP, mesmo já tendo vindo aqui outras vezes, pela primeira vez eu tô sem o meu vestidinho vermelho. E é muito legal pra mim, eu fico muito emocionada, até porque eu tenho memórias muito especiais desse lugar. Eu faço questão de estar aqui todo ano, porque acho que foi a primeira vez onde realmente caiu a minha ficha, do projeto que eu tava, que na época era o Turma da Mônica, foi o primeiro contato assim que eu tive com fãs, sabe? Fãs do trabalho, admiradores do meu trabalho, de certa forma. Então, muito especial e fico muito feliz, lisonjeada de estar aqui dessa vez por Chama Bebel. Muito. Ah, nós que estamos, obrigado demais pela presença de vocês. Bom demais ver esse novo trabalho aí. Pedro, fala um pouquinho sobre o filme, por favor, né? Chama Bebel, conta o quê, afinal? Gente, Chama Bebel é a história da Bebel, né? Que é uma menina que enfrenta muitas e muitas dificuldades, mas sempre defende aquilo que ela gosta. Bebel se muda, vai para um colégio novo, vai para uma cidade nova. E se encontra numa situação completamente desfavorável. Mas é uma menina que vence todos os desafios possíveis e ela vai tentando contaminar de forma positiva, tipo, disseminar esse amor e esse cuidado que a gente tem que ter pelo meio ambiente. É, eu acho que é um filme que ele é muito importante porque ele está trazendo assuntos muito latentes, sabe, muito relevantes, coisas que a gente realmente precisa se atentar. E a gente sabe que os jovens hoje em dia, com as redes sociais e, enfim, com o crescimento desses movimentos e dessas lutas sociais, os jovens, eles estão cada vez mais engajados. E eu acho que esse filme, ele comenta e traduz um pouco desse sentimento dos jovens que, enfim, lutam ali pelo que acreditam e pelas suas causas. E parece que, pelo menos no início, os personagens de vocês não se dão muito bem, né, no filme. Como é que é essa história? É o contrário da vida real, né? É o contrário na vida real. Mas, assim, se a gente parar pra pensar no início, lá na Turma da Mônica, é uma curiosidade para todo mundo. A gente nunca chegou a falar para ninguém. Mas na Turma da Mônica, a gente não se deu muito bem no começo. Vamos falar sobre isso, então. Vamos Polêmica! conversar sobre esse assunto. Tipo assim, sem Ficção. entrar em muitos detalhes, a gente saiu do Turma da Mônica, colegas de trabalho. E aí, mas aí não teve nenhuma briga, não teve nada demais, assim. Vocês só Tipo, se odiavam, tal. Não, mas conta, coisa você me pouca. achava esquisita. Fala a verdade, você Olha já me aí, falou vamos fazer isso. uma DRzinha aqui ao É, eu vivo. achava o Pedro, ele é extremamente extrovertido, falante. Aí E eu ela sempre achava que eu fui. falava demais, entendeu? Entendi, O entendi. problema Eu era sempre fui esse. muito reservada. Aí o Pedro vinha falar comigo, eu ficava tipo. Aí eu acho que ele não gostou muito de mim, com razão. Mas aí depois a gente, enfim, começou a trocar ideia e tal, e viu que a gente tinha muita coisa diferente, nada em comum.
Nada. E aí a gente acabou pegando essas diferenças e traduzindo numa amizade muito legal. Inclusive, foi essa amizade que me levou até o Chama Bebel. É algo que, enfim, eu também não comentei ainda, mas foi a Júlia que me indicou pra esse projeto. Oh. E aí me indicou pra fazer aquilo que a gente tinha no começo da nossa relação, que era ódio, né? Tô brincando. meu personagem, ele começa ali um pouco brigado, porque ele é bem influenciável. Mas, enfim, a Bebel influencia depois de forma positiva e... A Bebel, com o seu jeitinho de convencer as pessoas... Jeitinho de ser. Malemolência... Não, tô brincando. Mas a Bebel, com o jeitinho dela, acabou conquistando o Guga, de certa forma. A amizade do Guga. Claro. Ó lá, deixando claro que é a amizade do Guga. A amizade Não, sempre, do Guga. Sempre, sempre. O que vocês levaram... De vocês atores, né, Júlia e Pedro, o que vocês levaram pros personagens? Tem algo assim? O que eu levei, eu acho, Júlia, como atriz para Bebel, eu acho que eu sempre tive uma personalidade muito forte, sabe, de lutar por o que eu acredito. Lá em casa, inclusive, quando eu era menorzinha, eu era apelidada de Limãozinho, porque eu sempre fui muito azeda. Eu e o meu pai, principalmente, nós somos muito parecidos. E até hoje, às vezes a gente tá falando de alguma coisa e a gente começa a se bicar. Porque duas pessoas muito parecidas, gente, imagina. Não, lá em casa é assim. Porque nós dois, justamente, temos uma personalidade muito forte. E eu acho que eu tentei levar isso um pouco pra Bebel, porque ela, querendo lutar por causas tão bonitas, né, tão importantes, principalmente sendo tão jovem, que é algo que... A gente não está muito acostumado a ver hoje em dia jovens querendo falar sobre isso e focando nessas questões, nessas causas, como a sustentabilidade, inclusão, enfim. Eu acho que eu quis levar essa personalidade de ir atrás do que eu acredito para a Bebel, para ela conseguir conquistar realmente as vontades dela. Cara, o Guga, o que eu levei, ele é um moleque do teatro, assim. Se engana quem acha que ele é aquele típico marrentão de escola. Na verdade, não. Ele é até meio bobão, assim. Se deixa influenciar. Ele é o namorado da vilã, né? Da grande rival da Bebel. E isso causa um pouco o afastamento do meu personagem pra Bebel. Mas, assim, por ele ter esse jeitinho meio malandro, eu acho que eu tive que levar um pouquinho desse jeitinho carioca, sabe? Inclusive, foi até um problema durante as gravações, o sotaque. O Paulo... Pedro, você é carioca, mas dá uma segurada. Dá uma segurada nesse chiado aí. A gente brincava, inclusive, que o elenco do Chama Bebel era a reunião da ONU, porque eram pessoas de vários e vários estados diferentes. A gente tem até a Flor Gil, que é uma grande amiga nossa. Flor Gil, acho que todo mundo conhece, neta de Gilberto. Sim, sim. Sim, maravilhosa. Ela também tá no filme e pouca gente sabe, mas ela é americana, então até gente de outros países a gente teve presente no nosso filme. Uma verdadeira ONU mesmo para falar de diversidade, acessibilidade, questões sociais. Para vocês, qual é a importância de falar dessas pautas tão importantes no meio de comunicação tão potente quanto o cinema? Eu acho muito bonito porque, primeiramente, que o cinema nacional precisa ser mais valorizado. Eu sou uma... das maiores defensoras do Viva o Cinema Nacional. Eu tenho muito orgulho de falar que eu faço parte desse movimento. E a gente falar sobre questões tão importantes como a sustentabilidade e inclusão, importância de cuidar do meio ambiente no cinema nacional é muito legal, porque além dos brasileiros estarem consumindo a obra do cinema nacional, eles estão consumindo uma lição de vida, sabe? Eles estão aprendendo coisas que eles vão usar para a vida. E que eu sempre falo que é muito importante que a gente sempre passe esses aprendizados para frente. Porque se cada um fizesse a sua parte, a gente já teria um mundo muito melhor. Né? Gente, você acha que dá com esses dois aqui? Quando que estreia Chama Bebel? Estreia dia 11 de janeiro. Ou seja, programação para as férias já está garantida, né? Total. Já está garantida. A gente quer todo mundo aqui prestigiando o cinema nacional, assistindo Chama Bebel. A gente vai ficar muito feliz. Gente, é um filme realmente muito emocionante e acho que nem eu estou preparado. Não vi... Hoje foi a primeira vez que eu vi o trailer, assim. Sério? Então eu realmente... as minhas expectativas já estavam altas. Depois de assistir o trailer ali no Palco Thunder,
aumentaram mais ainda. Então, eu acho que todo mundo que está aqui e, enfim, a galera que está assistindo isso de qualquer lugar que for, assim, tem que assistir o Chama Bebel, não só para prestigiar o cinema nacional, mas para prestigiar essa história tão relevante, tão importante, até porque a gente tem que ressaltar isso, que não existe planeta B. Então, cabe a nós, a nova geração, aos jovens, cuidar do nosso planeta, preservar. A gente vê a quantidade de coisas que está acontecendo com o planeta, mas eu ainda tenho fé que a nossa geração pode ser uma salvação e, enfim, que o cinema nacional possa ser voz para nós, atores jovens, podermos passar a nossa mensagem. Falou assim, bonito. Você viu? Amém. Eu só posso encerrar assim. É isso. Senhoras e senhores. Júlia Benite, Pedro Mota aqui com a gente. Chama Bebel, dia 11 de janeiro. Obrigada, gente. Sempre muito bom estar aqui. Obrigado demais pela presença de vocês. Senhoras e tchau, senhores, galera. Vamos ver aqui. Valeu, valeu, gente. Tamo junto. Chama Bebel, 11 de janeiro, hein? Chama Bebel, o Chama Bebel. Recado dado.